Oi, gente, o vídeo de hoje vai ser a minha slime. Vou mostrar ela, que foi que comprei. Então já vai estar se inscrevendo no canal. E ela é transparente, azul Vou comigo. pegar a caneta com a senhora, viu? Gente, eu comprei ela hoje, completamente agora, com meu dinheiro. Deixa eu ver. Ô, Du, 6 vezes 10 dá 60, né? 6 vezes 10? Mãe, o Toby vai sair, ó. Bujão? A Coca-Cola. Tá bom. Gente, já estão vendo do outro lado. Você comprou isso? Esté! Ó, Aí, filha. olha ele pra ele não sair, viu? Tipo, bem história, ó. Foi não, mãe, no Unibem. Foi na Duda. Deixa eu ver. Foi quanto? R$8. E você tinha R$8? Não foi 10? E que você... 5 da senhora, 5 da Ismael? Você foi cobrar Ismael e rapaz? Foi, né? Ela disse, dou só pra mim, certo? Oi. Deixando de balada. E é? Eita, é mesmo, né, olha? Cheiro de barata mesmo. Oi. Né? Gente, oh, mas isso aqui não é slime de verdade, isso aqui é meleca, entendeu? Acho. Mãe, disse que a filha da Gabi tá com um germe triste, já rodou todos os germes, Que Gabi? todos os coisas da Gabi. Não sei que Gabi. Acho que foi a Gabi da Dona Deusa, né? Germe de cachorro. Gente, ó. Gente, eu comprei ela hoje, ó. Eu ainda não tirei ela do forno. Gente, ó, e ela brilha no escuro. Ela brilha, ela... Chega quieta, Toby. Vem aqui, Toby. Gente, e ela é muito clear. Tipo, mas ela vai se acabar. Gente, deixa o seu like aí no meu canal. Gente, deixa eu ver que cor. Nojento. Olha que delícia. Gente, e o pior é que a gente compra. Aí quando vai daqui um dia, tá assim, ó. Deu outro. Vai aqui. Vou dizer. Essa cara. Aumentar. Gente, uma bolha. Eduardo, depois manda aquela figurinha pra mim, viu? Pode mandar. Se não mandar, eu vou quebrar a sua cara. Olha o Toby, viu? Pra não sair. Gente. É bom demais, pastel. Mas eu não sou pastel quando chega. Tia, vem cá. Subiu. Foi? Foi. Mas ele saiu não foi? 10 horas da noite eu pego outro. Não? Só coma esse. Olha Olha, ele, vou dar uma viu? coisa pra você. Vou fazer entrega só, viu? Não baixar o preço da sua moto de novo. Ele também é pica. Olha aqui, você vai fazer entrega com uma pessoa, não é só não. Mãe, eu faço. Se vire, filho. Se baixar, vai dar de novo e eu não vou pagar, não. Tá bom. Aqui, ó. Ali, Oi. sabe? Olha lá ele, mulher. Vai que ele saia. Hoje eu não vou comer carne aí, assado. Isso. Por quê? Como tá? Gente, tipo, que Agora é ela... nojento. Não coma a carne, mas como o que engorda. É nojento come. É, isso aqui engorda muito. engorda. Pastel, mal. Mãe, vai ter carne assada hoje, é? Ei, Tete, se você olhar ele, eu deixo você cortar a carne comigo. Não, mentira. Comer carne também, viu? É, bora cortar. Mãe, ó, tá vendo pra esse urubu? Ô, Você vai deixar a menina pequena cortar a carinha? Fica assim. macaco, eu vou cortar e ela vai comer comigo, seu urubu. Gente, não liga, porque o povo aqui do meu caminho tá muito nervoso. Gostou do sítio. Ouvi lá do sertão, não tem mais outro. Nessa cidade eu sou chamado de matuto. Ó. Nojento. É, calma, já que isso aí. Gente, cala a boca. Quem? Ó, cachorro, né? Venha, viu, Tete? Toby, vem, Toby. Vem. Mãe, chama o Toby. Vem, Toby.
peça. Sem ser de reais, filho. Mãe, essa senhora é linda. E tu ser doido que nem eu, pra mim era gente. Eu sou bonito, filho. Deve ser. Não. Uma outra menina aqui dança em cima de mim. Quem é essa doida? Aqui no WhatsApp. Oi, gente. Depois das mulheres. Vem, Toby! Calma, pega o Toby. Olha, vai pegar o meu toalha aqui. Pode coisar, viu, Eduardo? Tem, eu joguei. Ei, vai tirar dali não, gente. Tem, eu vou tirar. Vai tirar dali. Mas para governar seu povo, ali desejar. Quer ter filho no Tira aí, meu céu e o mar. Gente, eu vou recortar, porque né, vai que chora baixinho aqui. Verdade. Vou cortar. Eu vou ficar com o braço mais pequeno e guardar o grande. Gente, normalmente essa... Vou tampar a marca que... Eu não tô sendo patrocinada, né? Então, a marca que morra. Gente, mas ó, essa marca ela é muito ruim. Sabe por quê? Porque a pessoa mexe os 30 minutos, ela diminui. Diminui. Deixa eu tirar a foto aqui. Vento. Uma mulher vai ser atropelado. É igual o que existe é igual. Hoje tô essa bolha. Ela não toca. O pior é que ela não toca. Eu pego ela e fica assim, ó. Alô? Gente, eu vou lamber slime. Ó, a mãe tá ruim. Tem vergonha. Ficou feliz, olha, mãe. Você já viu? Eu dou 20 reais, tá bom. Ah, Eu dou 20 reais, tá bom. 50 reais. muda de face, marido. Nossa, eu dou 20 reais. 28 reais aqui, mãe, isso aqui. Olha, minha presilha. Amei. 18 reais, uma quilo de carne. Ixi, que tá feliz, tá 18 reais de carne. Ah, o bichinho tá vindo hoje, então, né? Sim, mas cadê ele? Ele ficou de hoje de tarde, meu vizinho. Hoje é quinta? Nunca apareceu. Hoje é quinta-feira. Liga, Eu liga, fiz liga. calabresa. Gente, 9 ó. reais de calabresa. Que pena que eu não vou comer. 10 reais de calabresa e 18 de carne. Eu apaguei, beijo, já deixa. Tá, menino, só vou contar Essa carne hoje, é? Você já viu, hein? Essa carne hoje. Que Tá, pena que eu não vou menino, comer. tem vergonha. Eu comprei aqui no carvão. Que menino, tem vergonha. Que menino. Ele deu um computador. Ah, mãe, deixa eu mãe fica feliz, É mulher. porque você tem vergonha, ele gosta dele, sabe que eu tenho vergonha, ele gosta, menino, ele Você gosta. tá melhor, tá, Eduardo? Como status? Olha o meu grupo. Tá. Tá. Mãe, por que a cara da senhora fica cinzenta? A cara dela é pronta. É, mãe. Para, menino. Olha aí, ó. Olha, Fabinho. Tá sem ser seu. Ele brincando. Tá Olha pra Fabinho com ele. Tô triste, né? É. Gente, vamos esticar. Estica slime. Gente, compartilha esse vídeo, me siga no Instagram, que é Karine Lima. Gente, olha isso. Peraí, deixa eu esticar aqui. Meu Deus. O teu vídeo errado na Netflix, eu assisti na Netflix. Para boa, votinho. Gente, essa meleca, que não é slime, ó. Ele te ama, Vali. Vem aqui, Toby. Aqui tá escrito, ó. Slime. Isso aqui eu não tô vendo aqui nenhum slime, tô vendo meleca, né? Gente, não compra porque roubam você. Gente, vocês estão me vendo do outro lado, ok? Gente, o pior é que quando você faz assim, ó. Mandar áudio pro seu pai. Não. Gente, é isso. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Ainda vai ter parte 2, tá? Beijos. Tchau. Vou encerrar esse vídeo com a slide.